A sua existência é o que mantém a esquerda viva. Calma, nós sabemos muito bem que se você está assistindo a este vídeo, então é bem provável que as suas ideias estejam bem longe do que chamamos da esquerda. Mas é justamente por isso que ela necessita de você. Confuso? O motivo por trás disso é muito mais simples do que pode parecer e nos ajuda bastante a compreender como a mente de um comunista funciona. Mas, antes de continuarmos, inscreva-se no nosso canal, curta e compartilhe este vídeo. Senão, o bicho papão esquerdista vai pegar você. Certamente você já ouviu falar do livro Dom Quixote, de Miguel de Cervantes. A narrativa é baseada em um cavaleiro medieval que, ao lado de Sancho Panza, seu fiel escudeiro, luta contra os terríveis moinhos de vento da Espanha. O que leva o nosso herói a lutar bravamente contra essas estruturas é a sua mente idealista e fantasiosa. Na sua cabeça, os moinhos eram criaturas terríveis que precisavam ser destruídas. O grande ponto dessa história é a atitude de Dom Quixote. A sua visão de mundo fora totalmente contagiada pelo ideal do cavaleiro medieval. Ele desejava tornar-se um, e para isso necessitava de um rival, um inimigo à altura. Todo herói precisa de um vilão, caso queira provar seu heroísmo. Onde estaria o Batman se não fosse Coringa? E o que seria do Superman se não fosse Lex Luthor? Aliás, assista ao nosso vídeo Superman, entre a foice e o martelo. Qual o preço da sua liberdade? Link na descrição. Aqui podemos traçar o paralelo do cavaleiro espanhol com a mente esquerdista. No nosso vídeo Por que os marxistas acham que estão do lado certo, argumentamos que através da corrupção dos valores, os marxistas acreditam que são os salvadores do mundo. Eles são, na cabeça deles, os heróis da nossa geração, aqueles que vão colocar fim a toda a injustiça e finalmente criar o paraíso na Terra. O motivo final aparenta ser nobre, mas, além de ser inalcançável, eles utilizarão esse fim para justificar todos os meios empregados. Se nessa história eles são os grandes heróis lutando pela sociedade perfeita, então quem são os vilões? É justamente nessa parte que você, caro espectador que não se rendeu à esquerda, entra. Quando se demoniza um rival, o taxando de adjetivos abjetos e desprovidos do seu significado atual, cria-se a figura de um vilão, um personagem que, pela visão do seu criador, reúne todo o mal que precisa ser extirpado no mundo. A arma da esquerda é a praxis, a ação direta. E como forçar as pessoas a agir, já que a teoria comunista não se sustenta pela lógica? Ora, criando um inimigo e apelando para o senso heróico dos militantes. Veja como essa tática é necessária. A luta de classes nada mais é do que a demonização de um lado frente a outro. É a história do nós contra eles, só que repetida em diferentes contextos. Proletários versus burgueses, negros versus brancos, héteros versus homossexuais, filhos versus pais, latinos versus europeus, homens versus mulheres. Tudo se resume à criação de inimigos imaginários para avançar uma pauta que nunca deu certo. Sabe o que une mais um grupo? Falar mal de alguém. No trabalho, na escola ou em qualquer grupo social, veja como as pessoas criam laços baseados na insatisfação mútua. A esquerda percebeu isso há muito tempo e utiliza essa prática para, além de unir seus militantes, incentivá-los a agir de maneira ativa para transformar o mundo. Porque, como bem sabemos, para eles o importante é mudar o mundo, pois já passamos muito tempo tentando compreendê-lo. Enquanto houver um inimigo a ser combatido, toda a corrupção das virtudes que leva alguém para o caminho da esquerda funcionará como uma chamada para a praxis. Assim como Dom Quixote, eles se recusam a ouvir qualquer um que lhes mostre que seus inimigos não são reais. Eles, na verdade, são pessoas normais, que vivem vidas normais e que muitas vezes têm pontos de vista muito mais fundamentados e estruturados do que um esquerdista médio imagina. Pense como Karl Marx raramente fala sobre como seria a vida no comunismo. Será uma vida onde você pode caçar pela manhã, pescar à tarde, pastorear à noite e fazer crítica depois da refeição. Esse é o máximo de detalhe que o filósofo alemão nos oferece. Como uma descrição tão vaga poderia atrair multidões de pessoas? Se para eles o que importa é o fim, então como eles são convencidos por um autor que mal consegue descrevê-lo? Pergunte para vários militantes comunistas como eles imaginariam a sociedade ideal. Provavelmente cada um deles daria prioridade a uma pauta diferente,
sendo que tais pautas, muitas vezes, são incompatíveis entre si. Mas, de novo, se o fim descrito por Marx é vago e não parece tão atrativo, por que tantas pessoas o almejam tanto? Aqui, novamente, Dom Quixote pode nos ajudar com a resposta. O personagem de Miguel de Cervantes estava mais preocupado com a aventura e a glória da vida de cavaleiro. Sua imagem idealizada desse estilo de vida o fazia lutar contra os moinhos, pois para ele, isso provaria o seu valor como herói. Do mesmo modo, o esquerdista sabe que não basta apenas pensar que ele é o herói. Do que adianta se sentir um herói se as pessoas não te reconhecem? É por isso que eles precisam agir. Junte a indignação com o inimigo em comum com a vontade de ser reconhecido, e você tem a receita para o desastre. Mas o que fazer se boa parte da sociedade não enxerga os meus atos como heróicos? Bem, nesse caso, claramente essa parcela da sociedade está errada. Ou eles não conseguem entender o heroísmo do militante, ou no pior dos casos, eles também são seus inimigos. Por que a torcida da Gaviões da Fiel fechou as portas do metrô para os manifestantes na Paulista? Por que a esquerda faz vista grossa com prisões arbitrárias e desmedidas? Por que qualquer um que se oponha à coerção é taxado de algum adjetivo com o sufixo -ista? A mentalidade por trás desses atos é a mesma, a demonização de quem ousa pensar diferente. O militante é uma criatura que busca validação. Enquanto ele se auto-engana, corrompendo valores naturalmente bons para justificar suas ações, ele também anseia pelo reconhecimento. Seu ego se transforma em um monstro incontrolável e que precisa ser massageado a todo instante. Suas ações, de agora em diante, servem para adquirir prestígio no seu círculo de relacionamentos, composto por pessoas cujo pensamento é igual. Se boa parte da sociedade rejeita suas ações, para ele isso não importa. O militante tem a certeza de que é herói, e o reconhecimento dos seus similares já é o suficiente. Então, no meio de tudo isso, você é pego no fogo cruzado. Você, que rejeita os postulados da esquerda, é o grande vilão da história. É você que eles devem combater. Mas, paradoxalmente, é graças à sua existência que eles lutam incessantemente. Sem você, não há vilão nessa história. Sem você, eles não podem provar como são heróis, apelando para coerção cada vez que são contrariados. Sem você, toda luta é sem sentido, e sobrariam apenas as ruínas de uma sociedade completamente destruída pelos ideais marxistas. Sem você, eles não teriam como fugir da realidade e teriam que, pela primeira vez na vida, lidar com as consequências das próprias ações. Por último, pense como é a vida no Irã. Todos os abusos do Estado, justificados pela Sharia, só aconteceram porque os movimentos da esquerda permitiram isso. Sem o apoio da esquerda, provavelmente as iranianas não seriam coagidas a todo instante. Veja se alguma feminista levanta esse fato pertinente. Elas podem até discordar do que ocorre por lá, mas elas iriam apontar os verdadeiros culpados? Óbvio que não! Veja também como era a vida em Cuba antes de Fidel Castro e sua trupe tomarem o poder do país. A vida nesses dois países, antes, estava longe de ser perfeita, é verdade. Mas o que ocorreu depois demonstra o puro suco do comunismo. Se para Marx o importante é mudar o mundo, esses dois casos são a prova viva de que essa mudança, pelos padrões comunistas, chega. Mas é sempre para pior. Portanto, mesmo que a história ofereça uma miríade de exemplos que falseiam a teoria comunista, sempre haverá gente disposta a defender esses ideais. Os fins são apenas as primeiras centelhas. Mas o que faz esse fogo queimar de fato é o ego, o sentimento de querer ser reconhecido como um herói da criação do paraíso. Diferentemente do sketch do programa That Mitchell and Weblock, não espere por um momento de autoconsciência. Eles jamais vão imaginar que, na verdade, estão lutando ao lado dos vilões. Este vídeo foi o resultado da colaboração entre Paulo Almeida, Baby Yoda e Chacan. Faça o único L que importa, o L de liberdade. Até o próximo vídeo!